5. E aí, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje sou eu que estou no comando e lancei mais um desafio. Só que dessa vez sem aposta, que eu não tô afim de lavar a mão de suja, não tô afim de pagar nada, tô bem de boa. Ó, vamos lá. Convido você a convidar sua esposa, seu filho, sua filha, para ver ele perder uns quilinhos, que hoje tem bastante exercício nessa disputa. Como que vai ser? Conta para eles. Olá, meus amigos, um Whisper Fusion IGT, Luneta Discovery 62450, P35 Luneta West Hunter 62450. O que a gente vai estar aprontando? Tiros com a Whisper Fusion em pé, sem apoio, a 20 e 25 metros. Depois, tiros a 50 metros. Mas lógico, como ela quer ver eu perder a minha panceta, que eu acho que eu não tenho, isso daqui é intriga da oposição dela, tá de sacanagem com a minha cara, vai ter exercício no meio. E como vai ser? 20 metros, vamos fazer polichinelo, flexão, levar o alvo correndo a 20 metros, volta, cata a carabina, atira, pega o alvo novamente, leva 25 metros, volta pro ponto, flexão, flexão, polichinelo, cata a carabina, atira novamente, coloca ela, sai correndo com o alvo, cata a câmera e vai para 50 metros. A 50 metros, volta correndo de novo, flexão, polichinelo. E detalhe, no últimos disparos, que vai estar a 50 metros com a P35 apoiada, vai ter que ter 10 agachamento também. Cara, se eu não entrar em forma, ela entra, um dos dois. Lógico que a gente vai estar cronometrando. E dessa vez a gente vai usar a função de exercício para ver quanto que vai ficar a frequência cardíaca, queima de caloria. Detalhe, na queima de caloria a minha sempre vai ser maior, só porque eu sim, eu tô na minha casa dos 3 dígitos e ela não, né? Também eu acho que é intriga, tá? Mas é sacanagem isso daí. Então vamos para a brincadeira, vamos começar o desafio? Bora! Então vamos lá então! Bom galera, vamos dar início com a Gamo, tiro sem apoio, 20 metros. Eu vou começar aqui, filma mais aqui, que eu vou colocar no modo exercício. 3, 2, 1, valendo! Tá apanhando, duro que sempre a gente apanha, na verdade, para acertar o celular lá. Além do exercício, a gente tem que dar conta de pôr para filmar certinho, meus amigos. Vai, começa aqui! Ah, tá perdida! Ai, Deus! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, torçam pra mim, gente. Agora, 25, olha lá a garrafa. Ela cria as regras, ela mesma esquece. Corre! Ih, vou ganhar fácil, tá numa moleza. Isso que ela é melhor na parte cardíaca do que eu. Um, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quase não sai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, meu Deus. Ai. Gente, só pra falar, eu faço a flexão com apoio, porque eu não sei fazer direito. É, agora o bicho pega. Lembra que vai ter que ter agachamento, hein? 50 metros, meus amigos. Então significa que entre ela ir e voltar, só nesse tiro aí, vão ser 100 metros que ela vai percorrer, tá? Vou facilitar para ela, vou tirar até a gama daqui de cima para ela não perder tempo, hein? Mentira! Eu ajudo porque senão depois eu apanho em casa. Ó, vamos lá, atleta, corre! É pista com obstáculo! É verdade, tá facinho torcer o pé, viu, meus amigos? Vamos lá! Ai, meu Deus, vou morrer! Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, meus amigos, só um detalhe, hoje nós fomos na academia, treinamos perna, fizemos esteira, estamos com a perna mole já. Eita, vou derrubar o negócio. Nossa, agora até eu achar... Errou! Acertou! Corre! Ó, lá vai. Mais 100 metros pra conta. Coração a milhão. Cara, não é fácil. E olha aí, ó, nós estamos limitando a 50 metros por causa do vento que tá absurdo, meus amigos. Ela tá viajando, é no mesmo lugar. Ela passou reto. Ai, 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 meu Deus do céu. A minha atleta tá muito louca, gente. Tá muito louca, tá muito louca. Ela passou dos 50 metros batida e não achava, voltou correndo. É que eu posso correr. Jesus, é o último. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá difícil. 10. Que raiva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Eu vou morrer 4, na hora de fazer isso. 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, galera, o negócio é entrar em forma, se divertir no tiro, trazer a patroa, as crianças, brincar um pouquinho. Acertou na primeira, ó, você tem que parar o tempo, tá? Senão não tá valendo. Nossa, queimei bastante caloria, hein? Vamos lá. 2 calorias, tá doido. Teu reloginho doidou. Deve estar folgado no braço, né? Mas quanto tempo deu? Fala aí. É, 6 minutos e 44. Agora o bicho pega. Agora vai pra este cara fora de forma. Ué, você tá respirando, tá ofegante, por quê? Cansei um pouco. Ah, não. Você tá esquecendo de pedir o pessoal se inscrever no canal, poxa. Verdade, gente. Não se esquece... Exercite com a gente também, se inscreva no canal, deixa seu like, Ai, tá morta. Ai, bora, que agora é a vez dele. Vamos lá, deixa eu deixar esse no jeito aqui. Aqui. Ajeitar minhas garrafas. A gente estava fazendo a abertura do vídeo, colocamos tudo bonitinho, veio um vento, derrubou a câmera, ela deu um grito, eu pensei que ia ficar sem celular. Olha... A gente coloca no final a videocacetada para vocês verem. Só risada. Erros de gravação, quase fico sem um celular. Volta, atira, depois a 50 metros. Vamos lá, meus amigos. Um atirador por diversão, um gordinho por opção. Eu vou entrar em forma porque a patroa mandou. Vamos começar a brincadeira. Vamos acionar, às 4h15 da tarde, vamos acionar o exercício, opa, cá, aqui, e começar a brincadeira. 3, 2, 1, 0. Tem que levar correndo primeiro, né? Isso. Bora! Bora que tá fácil. Dez flexões. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 polichinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, meu Deus. Ai. Vai, corre. Meu Deus, não para. Errei! Ai, tô embrulhado de estômago. Ah. Ô louco, que isso? Aê! 25 agora, né? Isso. Garrafa. Oh. Bora! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, morto! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, Jesus amado. Oh, meu Deus. Ah, a energia foi pro saco. Ah, quebrei a garrafinha do ladinho. Não estourou, só saiu água. Aê! Ô, Jesus amado! Ah, não. Vou pra cá. Ah. 50 metros! Ah. Ah. Corre, corre! Ó, galera, o bicho é ruim de fôlego, hein? Eu tô torcendo pra que eu ganhe, né? Que eu tenho fôlego um pouco melhor que o dele. Vamos ver se eu me favoreço nisso ou não, né? Vamos, gordinho! Ah, meu Deus! Ah. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10. 10 agachamento. Que lá vida. Oh. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. Tô gostando disso, cara. Meu carregador. Bora que tá fácil. Aê! Oh não, corri de novo. Bora, oh, bora! Tá doendo tudo. Vai que é o último. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10. Que dor. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10! Ai, meu Deus! Quebrou! Meu Deus! 7 minutos e 33 calorias. E aí? Batimento cardíaco máximo 110. Eu tô morto. Meu Deus. Você ganhou. Ganhei. Foi 6. 6h44, 7h36. Isso que ela passou. Isso que eu passei reto de onde que ela vai parar. Tava muito empolgada. Vem cá. Meus amigos, eu tô morto. Essa mulher me venceu no tiro, na corrida. Eu tô morto. Jesus amado. Se isso virar rotina de fazer vídeo assim, eu acho que eu termino o ano pesando uns 80 quilos. Aguardamos vocês nos próximos vídeos. Tchau!